pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo no meu canal. Para quem não me conhece, eu me chamo Natália Garcia e no vídeo de hoje eu vou compartilhar com vocês algumas dicas para vocês serem estudantes muito mais organizados em 2022, para que vocês comecem o ano com o pé direito, fazendo tudo da melhor forma. Mas antes, pessoal, eu quero conversar com vocês. Vocês viram que eu fiquei um pouco sumida aqui do YouTube por algumas semanas, eu não postei vídeo, porque eu estava na praia, de férias. Na verdade, por uma semana eu estava na praia, mas a semana anterior, e é depois que eu voltei, eu faltei algumas aulas, enfim, eu estava com muita coisa acumulada para fazer. Também estava tucanada indo atrás das coisas da praia, fazendo várias coisas ao mesmo tempo, então estava complicado de trazer vídeo para o canal. Inclusive, já comecei o vídeo ali me programando, anotando todas as tarefas que eu tinha acumuladas para fazer da escola, tanto estudos quanto trabalhos, provas e etc. De fato, muitas tarefas se acumularam e agora eu tô correndo atrás do prejuízo. Nesse mês de janeiro chegaram algumas caixas de recebidos aqui em casa e eu já mostrei tudo lá no Instagram para quem me acompanha. Inclusive, tem uma novidade incrível para contar para vocês. Eu sou a mais nova embaixadora do Caderno Inteligente. Sim, eu tô muito feliz com isso, gente, vocês não têm noção. Eu amo essa marca de cadernos, vocês sempre me vêm utilizando, eles são maravilhosos, têm diversos benefícios e me ajudam demais no meu dia a dia, e me tornar embaixadora deles foi maravilhoso. Eu me sinto honrada de estar participando desse time de embaixadores agora do ciclo 9. E para comemorar esse novo ciclo de embaixadores, essa novidade incrível, eles me enviaram um kit cheio de coisas lindas da marca, incluindo esse caderninho pequeno que é o Inteligine, que é o menor que tem no site. Ele é maravilhoso para fazer anotações, se organizar, enfim, muito prático. E também me enviaram esse calendário super fofo também, já coloquei na minha escrivaninha. E um monte de coisa também, uma garrafa, marca-texto, esse caderno grande, lindo, maravilhoso, eu adorei esse rosinha. Sério, gente, não tem como não se apaixonar. E, enfim, como vocês sabem, o Caderno Inteligente é um caderno com folhas reposicionáveis, a gente consegue tirar as folhas. Se você quiser, por exemplo, imprimir, você pode imprimir alguma anotação, alguma folha de exercício, ele vem com folhas em branco no final. E consegue reposicionar, ele também tem as folhas de gramatura alta, então não passa para trás nas suas anotações. Sério, gente, é maravilhoso, o Caderno Inteligente é meu xodó. E também nesse mês eu recebi da L'Epoque um kit mega especial, veio tudo em duplicidade, uma parte para mim e uma parte para o meu melhor amigo, junto com um diário de aventuras para nós anotarmos todos os nossos momentos especiais e aventuras que a gente tem em conjunto ou já teve. Eu adorei essa proposta, a L'Epoque é maravilhosa, enviou vários materiais lindos, caderno, brush pen, caneta da Stabilo, marca-texto, folha do chamequinho, uma pasta da Delo sanfonada, linda, maravilhosa, enfim. Só tenho a agradecer a L'Epoque por todos esses materiais incríveis. Tem um unboxing lá no meu perfil do Instagram, caso você não tenha visto. Agora sim, pessoal, iniciando o study vlog, já comecei acendendo a minha vela, que vocês sabem que faz parte do meu ritual para estudos, junto com a seleção dos materiais que eu tô fazendo agora. Já peguei meu caderno também, que eu vou fazer uma anotação de biologia, que eu tinha um conteúdo acumulado, que eu não consegui ver em aula. Já fui selecionando as canetas que eu ia utilizar nessa anotação, que inclusive são todas lá da lojinha da Lívia. Pessoal, vocês sabem que eu amo essa papelaria, lá tem tudo. Então, caso você queira adquirir também alguma coisa de lá, nosso cupom é Natália e te dá 10% de desconto. E essa vela, que eu sei que vocês sempre me perguntam, é lá da Gravitando. Nós também temos cupom de desconto em todos os itens de lá, que é Natália também. Mas voltando, pessoal, eu gostaria muito de saber, se vocês puderem deixar aqui nos comentários, se vocês gostam que eu traga unboxings e recebidos aqui no perfil. Por exemplo, eu trago um vídeo de study vlog no mês e nesse vídeo eu poderia trazer um acumulado de todos os recebidos que eu tive no mês, por exemplo, da lojinha da Lívia, da Gravitando, do Caderno Inteligente, porque eu recebo várias coisas ao longo do mês e eu acabo postando só lá no Instagram,
No Reels ou nos Stories também, mostro sempre pra vocês por lá. Inclusive, se não me segue, corre lá no Instagram e seguir. Meu perfil é @nataliagarciastudies e eu posto muita coisa legal por lá, muita dica, muita recomendação, muita estratégia de estudo, de organização, planejamento, enfim. Lá é lotado de conteúdo mesmo e eu tô presente todos os dias nos Stories, mostrando minha rotina e tudo mais. Mas enfim, pessoal, me segue lá no Instagram porque lá eu sempre posto esses unboxings e recebidos do mês e tudo. Então, se tu quer ficar por dentro, me segue lá. Mas se caso tu queira, né, eu posso começar a trazer aqui por cima, mostrar por cima o que eu recebi. Que aí no dia que chegam as coisas eu já mostro, já gravo e boto num vídeo aqui do YouTube. Comentem aqui o que vocês acham, se vocês gostarem da ideia, eu posso trazer sim pra vocês. Mas enfim, pessoal, voltando ao foco do vídeo, que é como se tornar uma pessoa organizada em 2022, um estudante organizado. E eu separei algumas dicas para passar para vocês, porque eu sei que agora é ano novo, tá todo mundo querendo começar esse ano com o pé direito, dando o seu melhor e sendo a sua melhor versão. A primeira dica, pessoal, é faça uma limpa de si mesmo. Pense naqueles hábitos que você não gosta de ter, que você tinha no ano passado, que você não gosta mesmo, que você quer eliminar nesse ano. Anote tudo num papel e rasga, assim, sabe? Para você deixar de lado mesmo e entender que esses hábitos não te farão ser uma pessoa melhor nesse ano. Por exemplo, sempre que eu sentava na mesa para estudar, eu procrastinava, ficava no celular. Esse é um hábito péssimo, que eu não gosto, eu tinha e eu não gosto, eu ainda tenho um pouco, mas eu quero eliminar para esse ano, então eu já anotei num papel para poder estar melhorando nessa parte. Ou também ir dormir muito tarde, depois da meia-noite, ou acordar muito tarde, que são hábitos que a gente não gosta muito, ou também ser ingrato, às vezes a gente é, coisas mesmo pessoais que você percebe que estão te fazendo mal, sabe? Esse ano limpa tudo e começa de uma forma positiva, de uma forma leve, renova, sabe? Essas coisas vai listando para eliminar mesmo da sua rotina. E a segunda dica é fazer uma lista com hábitos e metas para esse ano. Então você coloca metas que você quer alcançar ao longo desse ano, ser uma pessoa mais produtiva, fazer as coisas dentro do prazo, não procrastinar tanto, me alimentar melhor, praticar exercícios físicos, ser uma pessoa mais grata pelo que a vida me oferece e muito mais. Tem muitas coisas legais que você pode estar notando e isso vai organizar sua mente a começar um ano de uma forma melhor. A terceira dica para você ser uma pessoa mais organizada nesse ano é ter um planejamento. Caso você não tenha ainda, eu não sei o que tu tá fazendo da vida. Sério, gente, eu não sei como eu vivia sem meu planejamento. Eu não consigo, eu passo dias fazendo nada se eu não tenho um planejamento, eu não sei o que fazer, eu fico desnorteada. Um planejamento é fundamental para você entender o que você tem que fazer no seu dia a dia para conseguir alcançar seus objetivos e metas mensais, semanais. E para isso você precisa de alguma ferramenta para te ajudar a fazer esse planejamento. Ela pode ser tanto digital no celular quanto física, por exemplo, um planner, uma agenda, um bloquinho to-do. Eu gosto muito do planner e do bloquinho to-do, eu uso demais. E também no meu celular eu uso o bloco notas do iPhone mesmo que vem. Mas tem o aplicativo Notion que você consegue se organizar muito bem tanto pelo celular quanto pelo computador. Também tem um aplicativo que eu gosto muito, que é o Habit Tracker, e nele você consegue controlar todos os seus hábitos que você está querendo criar nesse ano, por exemplo, ou também querendo continuar a ter, então é bem legal. Por exemplo, eu tenho uma meta de tomar 2 litros de água por dia, aí você coloca lá como meta e você controla se você conseguiu atingir esse objetivo, por quantos dias do mês, se você teve sucesso ou não. Bom, e agora eu vou comentar com vocês sobre os tipos de planejamento que eu gosto muito de utilizar. No planejamento mensal, gente, eu anoto mais compromissos do mês pontuais, provas, data de algum médico que eu marquei e tudo mais. E também tem uma parte no meu planner da parte mensal que eu gosto de anotar as minhas metas do meu mês. Por exemplo, eu quero muito esse mês ser uma pessoa muito mais produtiva, render mais nos meus estudos, eu quero esse mês também comprar tal coisa, então eu vou fazer, vou me esforçar mais para alcançar esses objetivos, então estipular metas são muito importantes para nos motivar também a estar cumprindo com nossas tarefas no dia a dia, para a gente entender por que que a gente faz o que a gente faz.
O planejamento semanal eu acho muito interessante, porque por mais que ele não seja muito definitivo, você não sabe muito bem o que vai ser, o que vai acontecer no dia de amanhã, né? Muito menos 7 dias depois, mas é um planejamento para você estipular mais ou menos quando você vai fazer cada coisa e saber priorizar o que é mais importante, o que tem data, o que tem prazo. Por exemplo, nos estudos, eu gosto muito de, por exemplo, num domingo à noite, anotar todas as tarefas numa grande lista que eu vou ter para fazer ao longo da semana. Tarefas não, né? Mas minha programação de conteúdos que eu vou ver nessa semana. E aí eu começo a distribuir quais são as mais importantes nos dias mais próximos e quais são as menos importantes nos dias mais afastados, por exemplo, na segunda ou sexta. Fazer essa distribuição de tarefas estratégicas semanalmente é muito interessante, porque assim você vai saber como nortear e onde nortear seus esforços assim que você chegar no dia. Ao invés de você ficar pensando nos 20, 30 trabalhos que você tem para fazer e tarefas, você vai chegar no dia e ficar pensando apenas naqueles 2 ou 3 que você tem para fazer. Isso é muito desestressante, você não tem que ficar com tudo em mente, não fica sobrecarregada. Então é maravilhoso, eu adoro fazer isso. Sempre que eu posso, eu tô fazendo esse planejamento semanal. E é claro que eu não posso esquecer do planejamento diário, que para mim é o mais importante. É nele que eu anoto tudo. Como o planejamento semanal e o mensal são uma visão mais ampla, eu não consigo ter noção do que eu vou fazer exatamente em cada dia. Então, no dia anterior, ou na manhã do dia mesmo, eu anoto tudo que eu vou fazer nesse dia, tanto tarefas de casa, quanto da escola, quanto da vida mesmo. Por exemplo, nele eu anoto, hoje é dia de lavar o cabelo, fazer skincare, hoje é dia de fazer tal coisa no almoço, tenho que arrumar a cama, secar meu cabelo, sabe? Coisas bem básicas que às vezes eu esqueço de fazer. Então eu gosto de estar anotando também para saber o que eu vou fazer agora, depois. Eu separo, inclusive, no bloco de notas do celular isso, com várias bolinhas. A bolinha amarela é para amanhã, a bolinha laranja é da tarde, a bolinha roxa é da noite. Então o que eu vou fazer de manhã tá com tal bolinha. E aí eu vou me programando para saber tudo que eu tenho que fazer em cada horário do dia, por exemplo. Isso me ajuda demais na minha organização, gente. De verdade, é perfeito. O planejamento diário é essencial caso tu queira ter uma organização mais eficiente no teu dia a dia. E é claro, pessoal, não se esqueçam que tudo isso é possível, mas se você se comprometer e se dedicar a isso. Não adianta você fazer diversos planejamentos e não ser uma pessoa comprometida com seus objetivos. Todos os dias você tem que estar se programando para cumprir com eles, tentar ao máximo cumprir com eles, né? Óbvio que temos dias ruins e temos dias que não dá para fazer tudo. E também, né, estipule metas alcançáveis, não coloque muita tarefa no seu dia que você sabe que você não vai conseguir fazer e vai acabar se frustrando. Então foquem nisso e fiquem atentos a esses detalhes. Foi esse o vídeo, pessoal. Espero de coração que vocês tenham gostado. Caso isso tenha acontecido, não se esqueça de deixar o seu gostei, o seu like ali, seu comentário, o seu feedback, que eu gosto muito de saber o que vocês estão achando dos vídeos. Compartilhar com algum amigo, se inscrever no canal e ativar as notificações para receber os próximos vídeos. Beijos e até a próxima!